né? Ela não está podendo correr. Ali a gente vê o Alírio. Alírio. Ei, Alírio. Sai fora. Ai, meu Deus do céu. Tá bravo. Lorena, para de rir. Para de rir, ele tá puto. Ele tá puto, ele vai esculhambar com você. Aqui. Tá aqui fora. Eu tô enrolando para fazer a carne, o carvão tá aqui. Né? O fogo eu já comecei a fazer, mas ele parou. Né? Eu tentei fazer o fogo ali, mas ele apagou. Então eu vou ter que fazer de novo. Aqui tá a picanha. Ó, o tomate rolando ali. Né? Puta que pariu, caralho! Que porra que é essa? Caralho, que foi? Pô, que foi, cara? Puta que pariu. Essa merda, rapaz! Pô, que isso, cara? Vai tomando cu, filha da puta! Olha lá, velho! Pai, que isso? Onde você tá levando? O que você vai fazer, pai? Não, pai! Caralho, olha aí o que o cara fez, velho. Ele tá louco. Explodiu o computador. Aí, cara. Pô, ele ficou louco, cara. Ele ficou louco, mano. Que porra que é essa aqui? Aí tá bonzinho. Olha aí. Como é essa porra aqui? Ai, caralho. Olha, tchau aí, cara. Sai, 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 cara. Sai, sai. Ai, ai. Ah, puta merda. Ah, caralho. Ai, meu Deus. Ai, não. Vai, vai. Olha lá, velho. Ah, o cara tá louco. Que horror! Tá louco! O cara tá louco, velho! Caralho! Ele tá louco, mano! Pegou tudo, os três! Puta que pariu! Olha lá, velho! Olha lá! Só migalha! Acabou com tudo, cara! Já era, que puta merda, velho! Agora eles compram um incêndio! Ô, vai lá ver o que ele tá fazendo, que ele tá armado, velho!